renovação com as três finalistas olímpicas, para a gente representa muito, porque elas são um espelho, realmente, é um ciclo de retroalimentação. Então, tendo elas aqui por mais um ano, é um incentivo a mais para toda a base da ginástica. Mas sem isso, isso não aconteceria, sem dúvida, sem o apoio da diretoria. Então, realmente, é maravilhoso poder dar continuidade a esse trabalho. E é essa a missão do Flamengo.